Como orienta o pessoal, deputada Thalira? Pessoal, presidente, no mérito da quarentena está dividido, mas vai votar não nessa votação pelo método. Nosso entendimento há ferimento do regimento, nos preocupa brechas para que decisões já tomadas possam ser revistas futuramente. Mas quero aqui, já que o voto será não, respaldar a posição política de parte da bancada na qual eu me incluo, é que somos favoráveis à quarentena. Entendemos ser importante para a democracia, num processo histórico de militarização da política, de judicialização, de politização do judiciário. Não podemos deixar que membros de carreiras de Estado utilizem a sua autoridade, seja a caneta de julgar, seja a arma, para interferir no curso da política. Essa é uma posição de parte da bancada que, pelo voto não, preciso aqui deixar registrada, senhor presidente.